Veja-os. Oi? Você está aqui, né? Você está aqui? Aproxime-se do K2. Eu estou sentindo o seu arrepio aqui. Eu sei que você está aqui. Aproxime-se do vermelho, se você estiver aqui. Vamos? Aproxime-se. Galera, tá sinistro aqui. Ó, esse aqui é meu gato. O gato nosso. Acabei de ver uma sombra, galera. Um vulto. Aqui dentro da minha casa. Apareça. Aproxime-se do K2. Aproxime-se. Você está aqui, né? Eu tô sentindo sua presença. Vamos?